Deixa mancha de café. Esse problema é facilmente resolvido. Precisaremos de uma folha de papel, alguns grãos de café e cola quente. Faça o contorno de uma caneca no papel e corte. Coloque um pouco de cola quente na circunferência e coloque grãos de café nela. Continue até que todo o círculo seja preenchido. Vamos ter um porta-copo muito elegante